Sargento, preciso urinar. Isso é o exército. Não paramos por motivos dessa natureza. É, mas eu não estou aguentando. Então vê se você se vira aí atrás. Obrigado, sargento. Que idiota. Olhem só aqui, ó. É, boa mina, hein? É isso aí. Vai derreter o asfalto. Ele é maluco. Olha só. É isso aí. Eles ainda estão atrás de nós ou você assustou eles? Não, ainda estão lá atrás. Pessoal, vamos dar um fora daqui agora, vai! Sanders, relate. Coronel, nós temos dois homens no topo e temos um terrorista ao norte e mais um ao sul. O que você tem, College? Os gráficos indicam três mais para dentro, senhor. Muito bem, escutem. Sentinelas primeiro. Se mexam rápido depois disso. Vamos. Pega ele! Muito bem, é isso aí, Sanders. Bom movimento. Mexa-se e eu acabo com você. É isso aí. Agora lembre-se, queridinho, eu estou de olho em você. Primeiro estágio limpo. Avanço regular. Cuidado, Polchek. Muito bem, ele está se afastando. Que droga, TJ! Que diabo aconteceu com você? Muito bem, no número 3. Um... Dois. Agora. Alfa, Alfa. Buckwheat, você está morto. Quem é o cara? Quem é o cara? Polchek é o homem. Obrigado, obrigado. Área 1 segura, senhor. Muito bem, é isso aí. Todos para frente.
Bom dia, senhores. Bom dia, oficial. O comprovante de carga. Sim, claro. Tá bem aqui em algum lugar. Tá aqui. Tudo bem, pode levar o caminhão pra dentro enquanto eu me livro do corpo. Atenção! Descansar. Primeiro, gostaria de agradecer à unidade do Tenente Murray por ter atuado como criminosos e reféns. Que gracinha! Isso aí, garota! Chega de aplausos. Vocês são a equipe de elite. O que acham que é isso aqui, hein? Brincadeira? Aquele exército levou 15 segundos a mais que o último. 15 segundos! Em uma situação crítica, 15 segundos podem significar 15 reféns mortos. Acordem! Polchek! Senhor. Por acaso, você é burro? Senhor? Perguntei. Se por um acaso você é um burro. E então? Não, senhor. Mas na verdade os burros não são burros. São criaturas muito inteligentes. Tudo o que se deve fazer é dar uma olhada na orelha deles, senhor. Eles podem nos ouvir a cerca de 700 metros, senhor. Cala essa boca. Sim, senhor. Quero saber por que está se mexendo como se estivesse na National Geographic. Você poderia ter atingido seu alvo a partir de baixo sem ter arriscado a sua vida ou a vida dos reféns. Isso está claro? Sim, senhor. Coronel Higgins, senhor. O general Mercer quer vê-lo na base o mais rápido possível. Ótimo. O sobrinho cabeludo de Mercer está de volta à base. Sanders. Desde quando Mercer voltou de Washington? Há cerca de 30 minutos, senhor. O senhor é a prioridade máxima dele. Muito bem. De volta à base. Todos estão confinados aos quartéis, exceto Polchek, que vai correr 16 quilômetros e quando acabar, também irá para o quartel. Está claro? Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Dispensados. Que bom, nos vemos nessa, Paul Burro. Eu não sou um burro. Não vai andar no meu jipe com essa cabeleira, filho. Tiro, Dolan. O que é que eu posso dizer? Tiras idiotas. Certo. Certo. E agora chegou a hora de recebermos a nossa preciosa recompensa. O que é isso? O que é isso? O que é isso? Hein? Que droga é essa? Que negócio estranho. Eu espero que essa porcaria não seja venenosa. O que você tem aí? Merda! Não! Droga! O que foi? Você chama isso de urânio? Eu não entendo. Foi o serviço de inteligência de alta patente. Oh. Deve haver algum engano. Algum engano? Algum engano? Sim, então senhor. Eu peço urânio e você me manda répteis! Do que está falando? Veja, veja, urânio com pele escamosa. Acabei de abrir uma criação de lagarto. O que é isso? Que diabo é isso?
Por que que você não me disse? O'Brien. Mas que diabo é aquilo? O'Brien! Que droga era aquilo? Parecia tiroteio com metralhadoras. Vamos. Descansar, coronel. Pete. Hans. Nós tivemos um sério incidente a cerca de 150 quilômetros de Berthel. Esta manhã, um comboio transportando material nível 4 foi atingido. Todo o efetivo foi morto. A carga sumiu. E quanto aos transmissores? No momento do ataque, uma nuvem de ruídos brancos foi transmitida para uma área de 80 quilômetros em todas as frequências militares. Não preciso dizer que os caras do Pentágono estão loucos. Hans, eu preciso que você e sua equipe rastreiem a carga desaparecida. Exatamente de que tipo de material 4 nós estamos falando? É confidencial. Senhor? Digamos que as únicas pessoas que têm as respostas para a sua questão são o presidente dos Estados Unidos e os chefes da junta. Hans. Chamei você porque a sua equipe é a melhor. Eu apostaria tudo que tenho nisso. Sei que não me desapontará. Você acertou, Pete. Vamos ver isso. Parado aí mesmo! Pro chão! Vamos logo, pro chão, seu desgraçado! Parado aí! Meu Deus do céu! Tudo bem, eu vou chamar o Mukovski. Chama uma ambulância, rápido! Mukovski, venha rápido, por favor. Estamos levantando. O que é que está acontecendo aqui? A gente ouviu uns tiros e aí pegamos esse cara correndo pela rua como um maluco. O que você tem que me interessa? Bom, ele é um caso estranho. Nós não conseguimos entender uma palavra do que ele está dizendo. Mas achamos que ele está falando de alguma coisa daquele depósito. É para lá que ele aponta. É, com certeza são traficantes. Eles adoram usar lugares menores como este. E como o Bob descobriu, eles são matadores cruéis. Precisamos ter o máximo de cuidado. Muito bem, rapaz. Vamos. Fica calmo. A gente volta logo, tá? Eu acabo de receber uma ligação da polícia do Porto de Los Angeles. Eles encontraram nossos homens. O porto está relativamente vazio a uma hora dessas e muito calmo. Eles apreenderam uma das cargas e acham que é lixo atômico. A polícia acha que estão querendo roubar um carregamento de urânio. É, este é um pensamento lógico. É lixo atômico. É por isso que todos nós temos que agir bem depressa. Eles podem estar montando um explosivo. A polícia também informou que um deles falava sobre monstros, eu acho. Disse monstros? Isso, Collins, monstros. Ele estava delirando por um momento. O que isso pode significar é que um cara abriu um lacre e comprometeu o material radioativo. É, isso seria um monstro, de fato. Por causa das potenciais ramificações nucleares, essa operação pode ser classificada como secreta. A última coisa que precisamos é de californianos histéricos. É, com certeza. Todos saberiam a diferença.
Ele apontou para aquele ali em cima. Isso. Muito bem. Manda cautela, hein, pessoal. Vem comigo. Cuidado. Billings, vai nessa. Tá. Que merda. Olha só para isso. Parece que um avião bateu aqui. Vamos secar o cara lá fora. Isso me lembra um filme de terror. Eu não consigo ver nada. Wilson, vá lá e veja o que é. Por que eu? Vá lá de uma vez. Miren, dá uma força para eles. Obrigado. Oh, meu Deus. Isso aqui está parecendo um pesadelo de sexta-feira 13. O que quer que tenha acontecido, acabou. Olha, olha, olha só. Parece que esse cara foi entalhado como um peru de ação de graças. Ei, pessoal, olhem só isso. Eu acho melhor a gente dar o fora daqui. Tem alguém lá dentro. Tem certeza? Claro que tem. Ouvi ruídos vindo de lá. Espera um momento aí. Não é alguém, mas é alguma coisa, não é? Deve ter alguma espécie de animal lá dentro. Nenhum ser humano poderia fazer isso. Errado, garoto. É assim que esses distribuidores árabes operam. Isso os ajuda a causar medo. Eu vi isso nos 60 minutos. Muito bem. Quem quer que esteja aí, pode ir tratando de se render. Ou nós vamos te mandar de volta para Teherã com prazer. Fulkson, Bojack, Sanders, vamos lá. Bojack, avança, avança. Fulkson, o que é que tem aí? Nada aqui, senhor. College? College? Eu estou com cãibra, senhor. Como é que conseguiu atravessar a citadela? Sanders? Tudo sob controle, senhor. Bojack? Só umas cabeças, senhor. Deus do céu. Vamos. Fulkson, College, no caminhão, no caminhão. Sanders, siga os dois, vamos lá. Senhor, vem aqui dar uma olhada nisso. Muito bem, Paul Jack, dê cobertura. Tudo bem. Como está indo? Parece que levaram alguma coisa daqui. É um sistema bastante estranho de detenção. Não tem urânio nenhum aqui. Isto é um sistema de refrigeração. É equipado com o sistema D11. Pegamos o caminhão certo? Os números de série batem. E quanto à radiação? Nenhum sinal de container com radiação, senhor. Muito bem. Vamos checar o resto do depósito e ver em que tipo de bagunça o Mercer nos colocou. Quem poderia ter feito isso, senhor?
Parece trabalho de um assassino serial com um machado. A polícia portuária carrega machado? Polícia portuária com machado. Noticiário das 11. Não é tão fácil assim. Corpos não desaparecem simplesmente no ar. Estamos atrás de um rastro de sangue. Vamos lá, Sebastião. É por aqui, senhor. O que tem aí, Collett? Eu não sei, senhor. Ali. Muito bem, vamos lá. Vamos lá. Droga, alguém não pagou a conta de luz. Collett, leitura térmica. Nada acima de 16 graus Celsius, senhor. Tudo bem, continue monitorando. Ferguson, assuma a posição. Avançar, avançar, avançar. Parados, parados, parados! O que tem aí, Collett? Nada no monitor, senhor. Muito bem. Pronto? Vamos. Depressa. Espera, espera, espera aí, coronel. O que tem aí? Não sei, mas a temperatura agora é de 36 graus. Uns 3 metros para baixo, à esquerda. Tem certeza? Atrás daquelas caixas. Não está respirando. Vou check. No número 3. 1, 2, 3. No 3. 1, 2. Puxa! Boa mira, Dex. Você acabou de acertar num homem morto. É, mas eu dei um tiro nele. Quem chegou nele primeiro fez um belo trabalho. O que você acha, coronel? Alguém quer espaguete, fígado? Você mesmo um doente, Bojack. É isso que todos os médicos dizem, mas o que eles sabem? Um tratamento de choque pode ajudar, não acha? Pode. Ah! Ah! Merda, tira esse troço de cima de mim! Fiquem calmos, mantenham a calma, droga! Deixa, deixa. Vamos! Me ajudem! Coronel! Me ajudem! Collett, pare comigo, o que está acontecendo? Vamos lá, pare comigo, Collett! Vamos lá, pessoal! Eu estou presa aqui atrás! Vamos, ajudem! Vai, Bojack, empurra! Tudo bem! Coronel? Vamos! Espera aí, Bojack! Tá bom, eu paro aqui. Vem até aqui, veja a minha cara. Collett, é o curso! Vamos lá, pare comigo, pare comigo, droga, pare comigo! Meu Deus, o que é isso? Um lagarto com esteroides. Muito bem, para trás. Vamos lá, vamos sair daqui. Collett! Oh, Collett. Ela se foi. Vamos dar fora daqui. Vamos lá, Sanders. Muito bem. Ferguson! Ferguson, onde você está? Limpo. Limpo. Oh, que droga! Meu Deus. Primeiro Collett, agora Ferguson. Isso não está legal, coronel. Temos que sair daqui. O que está acontecendo, senhor? Eu não sei, mas temos que descobrir depressa. Vamos. Temos que sair antes que essa coisa pegue a gente. Vamos lá. Caso Saulo, mas do que é que você está falando? Réplicas geneticamente reconstruídas de dinossauros pré-históricos. Dos últimos 3 em existência. Estamos lá arriscando nossas vidas por um projeto de pesquisa. O que aconteceu com a segurança nacional, general? Este é um assunto de segurança nacional, Rance. Estas criaturas são perigosas. Não se poderá detê-las se forem soltas no meio da população civil. E como essa informação caiu nas mãos dos terroristas? Achamos que eles estavam tentando roubar urânio e pegar uma carga por engano. E agora, temos de recuperá-la imediatamente. Então é melhor chamar ajuda, porque esses seus carnossauros são bem mais aptos para matar do que qualquer coisa que eu já tenha visto. Eu não posso fazer isso.
O projeto é confidencial e secreto. O Pentágono jamais me autorizaria a usar uma força convencional. Além do mais, precisamos deles vivos. Vivos? Por que também não tenta fazer Moisés trazer as tábuas pela segunda vez? Que isso, general? O projeto Carnossauro foi criado há vários anos por um geneticista brilhante, porém estranho. Dentro de sua estrutura de DNA regenerativa, podemos encontrar a cura de várias doenças. Precisamos de carnossauros vivos que forneçam amostras de tecidos para que possamos reverter processos de engenharia genética e desvendar seu potencial científico. Neste momento, estamos perto de uma ruptura que poderia salvar milhões de vidas. Bom, então acho que é tarde demais para College e Ferguson. Eu sinto muito por sua equipe, mas temos que deter as criaturas. Estão cercadas por água em três lados e fechadas no depósito no quarto. Temos que aproveitar esta oportunidade. General, sua empatia é admirável. Sabe que agora somos só eu e dois outros homens. Vou precisar de mais recursos. Os carnossauros são predadores migrantes altamente inteligentes. Eles têm uma visão noturna superior e um olfato agudo capaz de detectar sangue e 10 partículas por milhão na atmosfera. Há dois machos, velociraptores e uma fêmea, Tiranossauro Rex. O velociraptor pode crescer até 2 metros e uma T-Rex pode chegar a 9 metros. E ela pode se reproduzir com muita rapidez, produzindo cerca de 12 filhotes de cada vez. Eu digo ela, mas o T-Rex foi geneticamente desenvolvido para ser assexuado, nascido de óvulos já fertilizados que permitem que ela se reproduza indefinidamente. Espera um momento. Eles... ou não? Porque você disse que eles são assexuados. Sinto muito, mas não entendo. Os velociraptores têm reflexos apurados e movem-se com muita rapidez. Eles podem vencer qualquer criatura viva, a não ser os guepardos. Carnossauros são atraídos por movimento e são extremamente letais quando estão caçando aos pares. Como podem ver, eles são muito bem equipados para matar. Eles têm mandíbulas que trituram ossos, garras cortantes e, de novo, é melhor não subestimar a inteligência dos carnossauros, pois todos eles têm DNA humano. Eles têm uma capacidade enorme de aprender e possuem habilidade para superar muitos obstáculos. Eles também possuem alto grau de interdependência. Achamos que isso é resultado do DNA humano que eles têm em comum. Com isso, senhores, concluo minha apresentação. Então deixa eu esclarecer uma coisa, doutora. A senhora quer que nós capturemos uma destas coisas com vida para salvarmos o projeto científico? Eu acho que você não entendeu. Não, eu entendi muito bem. E, na minha opinião, acho que devemos mantê-los em extinção. É, acho que devemos fazer uma eleição. Eu voto pela extinção. Qual é o seu voto, coronel? Quietos. Isso não é uma democracia. Nós temos que seguir ordens. Mas, senhor, nós somos uma unidade antiterrorista. Não fomos treinados para caçar megadinossauros. Por que não chamam um pelotão de final de semana daqueles guerreiros? É, pois eu sei que eles caçam dinossauro nos finais de semana. Eu já vi. Senhor, acho que estamos indo além da nossa função. Sanders, Polchek, eu agradeço a sinceridade, mas não são vocês que mandam aqui. Muito bem. Até agora sabemos que as criaturas estão isoladas bem aqui. Elas podem nadar? Não são adaptadas para nadar. É, vamos esperar que não. Como a senhora Rogers indicou claramente... Doutora. Perdão. Doutora Rogers. Ah, sinto muito. Doutora. Como a doutora Rhodes indicou claramente, são carnívoros e, sem dúvida, estarão procurando por carne. É, na verdade, senhor, eu e o Sanders estivemos analisando isso aqui. Eles exportam carne para o Havaí e o Japão. Exportação maciça. Seria um ótimo lugar para se começar. É. É excelente, senhores. Vamos indo. Temos um trabalho a fazer. Só espero que não sejamos os primeiros aqui. Assim que entrarmos, mantenham-se próximos. Se encontrarmos o inimigo, mirem nas pernas. Não atirem para matar, a menos que seja muito necessário. Não posso acreditar que estamos caçando dinossauros. É meio estranho, não é? Muito bem, vamos lá. Sala escura, vamos reto. Coronel, que tal aquela doutora, hein? Eu acho que ela seria perfeita pro senhor. Achei ela uma gracinha. Eu tô pensando em convidá-la pra sair, pra nadar. Mas eu não sei nadar direito, nado como um cachorrinho. Talvez seja melhor jogar boliche. Bom, Jack, fique quieto. Ali. Vão olhar. Limpo, pode ir.
Está trancado. Abre! Quem são vocês? Temos ordens do Coronel Mercer para darmos a proteção que necessitarem. Ainda bem que alguém mandou fuzileiros. Coronel Higgins, Capitão Garcia, Força Especial dos Fuzileiros. Temos ordens para nos reportarmos ao senhor. Vamos indo. Ao trabalho. Vocês dois, chequem os fundos. Alguns dos meus homens estão nesse depósito de carne. Para trás! O que está acontecendo, Coronel? Estão se divertindo? Sim, senhor. Estes são fuzileiros de reconhecimento. Ah, isso é bom. Vou check. Sim, senhor. Vamos lá, temos um trabalho pela frente. Tomem posição. Want the medic to hang and send it from that beam, right up there. You sure that netting's strong enough to hold that thing, sir? Should be. It's steel braided. But in case there's a problem, I want Sanders and what was it, Johnson? Yes, sir. I want the two of you to construct a blind in the boxes along the wall over there and stand ready with armor-piercing rounds. I need a complete specimen, Colonel. No bullet holes. I'm sorry if guns bother you, Doctor, but I am not taking any more unnecessary risk for the sake of a research project. Well, then I guess you'll just have to find a more appropriate method of capture, won't you? Well, maybe we should just get a whole bunch of pillows and pummel them into submission. Look. We are up against an extremely dangerous enemy, and I am not going to do anything without the backup of deadly force. Fine. Guess I'll just have to take this up with General Mercer. All right. I want this floor cleared by the time I get back. Yes, sir. You heard the man. Let's move it. Yes, sir. I'm going to have to take this up with General Mercer. We've been bad boys. Johnson, Rossi, give me a hand. Yes, sir. Go. Polchek, or give me a hand with this one. I can't believe the colonel's having to put up with this bullshit. Now, she's in tight with the general. What's Rance gonna do? She's got him around by the cojones. Well, I tell you what, I do not want to be taking orders from some woman. Yeah, I heard that. I think it's just complete nonsense. Proudfoot. Pull check. So, I hear you have problems taking orders from women. No! No, no. No, I bet you don't. Well, I tell you what, though. Actually, you know, I do have a problem working with women because every time you turn around, well, they're on the rag. Well, I guess that's why you chose the Army, huh? So that you can hang out with all your grunt friends and measure your brains by how far you can piss beer across the room. Well, I'd rather be an Army grunt than a Marine pussy. There you go. Okay. Let's just go ahead and see who the real pussy is. Yeah. Right-handed? Yes. Good. Well, Jack, I think she wants to do a little arm wrestling. I hope you've been doing your push-ups, miss. Sure you want to do this? Hey, you don't worry about me, soldier boy. You just better pray I don't break your arm off. Or be bagging the scope out. Break them off, something proud. Come on, baby. Here we go. Marines are going down here. Whoa, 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 whoa. You got rank. Do the honors here. Sure thing. Now, listen, I want a clean fight. Keep the elbows on the table.
no bend in the wrist. What are you looking at me for? Come on, bro. When I say go, ready? Anytime. Go! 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 General, it is essential that we capture a healthy specimen. Healthy specimen? What about the safety of my men? Huh? I refuse to deploy unarmed soldiers just because the doctor here is afraid of guns. I'm not afraid of guns, Colonel. There are bigger issues at stake here. I don't give a damn about your bigger issues. The safety of my men is a priority. Yeah. Come on, Proudfoot! Yeah. Come on, Proudfoot! Yeah. Come on! Come on, Proudfoot! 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 Come on, But I'm afraid Dr. Hodges is right. We can't afford to do anything to jeopardize the safety of the creatures. Jeopardize the safety of the creatures? How the hell am I supposed to capture one of these things without firepower? What if something goes wrong? What if something breaks down? Excuse me, sir, but I really don't think any one of these soldiers have been trained in hand-to-hand combat with a dinosaur. Well, what do you know? I guess I'm just the pussy after all. Army faggot. Army ain't shit. Pretty tough there, Polchek. See what I mean, Polchek? Piece of cake. He knows you could have kicked his butt. Oh, yeah, had him shaking in his boots, Proudfoot. That's right. Yeah. I'll tell you what, Sanders, she was strong. I mean strong. I mean, like, fucking strong. You didn't catch it, did you? What? Look, she's left-handed. Whoa. Hey, man, that's what I'm talking that's about. That's a bullseye. Uh-huh. Yeah, you see that, boy? Yeah. What the hell is going on here? Sir, Sanders was just messing around arm wrestling again, sir. I thought I gave orders to have this floor cleared. Yes, sir, we were just trying Understand to... Understand something, people. We are up against an extremely hostile enemy. We are not permitted any contact with the outside. We are not permitted the use of any artillery. We are not permitted anything. We are stuck here. And the only way we are going to become unstuck is by completing this mission. Is that clear? Yes, sir. Move it. Move it! Precisamos estar certos de que a gente pode deter aquela coisa. Pois bem, eu quero essa coisa muito bem presa. Talvez vocês, fuzileiros, possam se apressar um pouco mais, não é verdade? É, grandão, corta é. O que você tá fazendo com essa coisa aí, pô, Jack? Isso, certo, muito bem. Certo. É isso aí. Forte. Maravilhoso. Segue isso aqui, frente. Daqui a pouco eu vou lá ajudar. Muito bem, no três, todos nós puxamos. Um, dois, três. Ô, Jack. Vamos seguir. Como é que está indo aí para os putos? Bem, senhor. Muito bem. Todos nós estaremos segurando os arames, a não ser Sanders, que vai pelo chão. Como estarão operando a partir de posições sem visão, vou dar ordens por fones de ouvido. Polchek vai disparar uma injeção com anestésico nos traseiros das criaturas. Polchek? A droga deve ter efeito desejado em menos de 60 segundos. Então, cavalheiros e senhorita, estejam prontos para uma boa luta. Essas coisas são muito fortes. É o bastante para um rinoceronte branco. Tenha cuidado. Deixa eu ver como é isso. Que é isso? Te peguei, doutora. Te peguei, hein? Você é muito espertalhão. Senhores, temos um trabalho a fazer. Vamos andando.
sinto como se estivesse esperando ver o Homem da Neve. É, não deve demorar muito. Segundo Sanders, este é o último pedaço de carne que sobrou pela área. Além de nós. Paul Chuck, por que sempre tem que aparecer com essas frases otimistas? Ele pode sentir o cheiro. O senhor já participou de um combate com uma mulher? Uhum. Uma vez na Guatemala. E como foi? Foi bom, ela era um soldado excelente. Extremamente inteligente, falava 9 línguas. Como ela agia sob pressão? Bom, nós dois agíamos numa equipe que tentava pegar um barão das drogas. Sabíamos que ele estava num vilarejo onde tinha feito uma família de refém. Ela roubou algumas roupas e apareceu pela porta da frente fingindo que era amante furiosa do marido. Ela deve ter atuado muito bem, porque a mulher do cara começou a gritar com ela, sabe? A gritar e a bater nela. Quando ela conseguiu fazer o barulho suficiente para permitir que nos aproximássemos do nosso alvo, o traficante notou alguma coisa fora do lugar. Uma tatuagem das forças especiais no braço dela. Senhor, eu detesto interromper, mas tem um deles vindo na nossa direção. Tem certeza? Certo, câmbio, Sanders. Estejam preparados. Mantenham as posições. Só façam ações evasivas se necessário. Aguardem o meu comando. E atenção. O que aconteceu, senhor? Bom, eu acabei aprendendo que... são as pequenas coisas que acabam te matando. Muito bem, pessoal. Foi a hora do... Mais um. Deixe ele chegar perto. Calma, Paul Jack. Para com isso. Sinto muito, senhor. Foi preciso. É claro que sente muito. Vamos nos concentrar. Deixe ele chegar mais perto. Senhor. Não. Fique lá. Fique quieto. O Jack! Puxe! O Jack! Vem, Paul Jack. Eu te ajudo. Você está bem? Estou sim. Você não vai mais me arrastar. Sabe por quê? Você está morto. Droga. Desgraçado. Muita coisa por um exemplar vivo. Ela vai ficar furiosa com o senhor, coronel.
Eu não queria estar no seu lugar. Esta trama é forte como as de alta tensão. Só vi eles rasgando cartilagem de osso, mas nunca uma coisa assim. Sabiam o que estávamos fazendo. Nos venceram em nosso próprio jogo. Conseguiram ver a armadilha sem terem tido uma experiência similar. Quer dizer que estão mais inteligentes? Achei que tivesse notado um aumento nas habilidades deles. Mas agora estão tendo ganhos excepcionais. Bom, isso é muito encorajador para nós nesse momento, não é, doutora? Se eu pudesse comparar os cromossomos das duas últimas gerações... A senhora deve ter cuidado com seus desejos, doutora. Pode consegui-los. Gostaria de ver sua cara, então. Pegue este lado aqui. Sim, senhor. Cuidado com o sangue. Incrível. O quê? As células parecem estar se regenerando. Do que você está falando? Sabe quando se corta o rabo de uma lagartixa e ela volta a crescer? Sei. É o que está acontecendo com essas células danificadas. Estão se regenerando a uma velocidade incrivelmente acelerada. Infelizmente, eu só posso comparar essas informações com a geração anterior de carnossauros. Estas últimas três criaturas nasceram de ovos descobertos algum tempo depois dessas espécies tidas como erradicadas. Parece que alguém não fez um bom trabalho. Foi uma atitude limitada. Durante os primeiros dias do projeto, aconteceram vários contratempos. Uma ordem foi dada para que cancelássemos o projeto e destruíssemos as criaturas. Doutora, se essas coisas deviam estar erradicadas, então o que está fazendo para tentar capturar uma com vida? Quando os ovos foram descobertos, falei com os membros do gabinete. Eu os convenci do potencial que havia para avanços na medicina através da pesquisa genética. O exército forneceu apoio para a pesquisa. Durante o transporte, os ovos foram roubados. Mas tem mais. Evidências sugerem que a T-Rex continua se reproduzindo. Até agora, não vimos nenhum sinal da T-Rex. Seria difícil não vê-la. Em segundo lugar, os carnossauros tentaram te levar com vida. Só posso pensar em uma explicação para isso. Ela queria você fresco para os filhotes. Imagina só, cara. Poderiam comer você com palitinhos. Isso não tem graça. Bojack, Sanders. Então está dizendo que há mais dessas coisas esperando para serem chocadas? Meu palpite é que a T-Rex construiu um ninho e está cuidando dos ovos. Quantos ovos eles podem produzir de uma vez? De 3 a 4 dúzias. Então você está querendo que a gente capture estas criaturas com vida? Sinto muito, senhor. Pode ser que eu consiga extrair tecido sadio deste aqui para completar o mapeamento do DNA. Se for assim, só vou precisar de uma outra espécie com vida para usar como elemento de controle. Esperemos que este seja o suficiente. De qualquer jeito, senhores, temos que encontrar T-Rex antes que ela comece a se reproduzir. Coronel, o senhor não acabou de fazer uma operação de emergência aqui com o machado neste cara? Cuidado! Garcia! Fiquem no chão! Abaixem! Vamos lá, vamos lá! Vamos, Jack! Rápido, Jack! Vamos! Garcia! Não, não! Oh, não! Oh, não, não! Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! É isso que chama de pesquisa.
Seguimos pela abertura superior, Pier 33. É lá onde ela fez o ninho. Está ficando fora de controle. Vamos pegar esses desgraçados agora, senhor. Vamos lá. Vamos. Isso mesmo. Vamos acabar. Escutem. Escutem. Me ouviram dar alguma ordem? Mas, senhor, sabemos onde eles estão. Eles estão em um navio. Tudo o que temos que fazer é levá-los para o mar e isso estará terminado para sempre. Bom, até que é uma bela ideia, Paul Check, mas quem é que vai comandar o navio? Rossi. Eu passo isso, senhor. A vida inteira estive em navios. Ah, que ótimo. Veleiros, barcos a remos, caiaques? Toda a minha família é da Marinha. Eu sou o primeiro a me tornar fuzileiro. Eu posso fazer isso, senhor. Muito bem, certo. Algum plano para capturá-los quando estivermos no mar? Congelá-los. Como é que é? O cargueiro onde eles estão é usado para o transporte de produtos perecíveis, frutas, legumes. Ele tem um sistema de transporte refrigerado. Um navio desses pode levar umas 5 toneladas de substâncias para resfriamento em embarques transpacíficos. Tudo o que temos a fazer é conseguir trazê-los para baixo e baixarmos a temperatura suficiente para congelá-los no local, senhor. Funcionaria, doutor? Sim. Eles têm sangue frio. E se a temperatura cair significativamente, isso seria o suficiente para imobilizá-los. Muito bem. Vamos fazer. Terá toda a assistência necessária do controle do porto. E lembre-se de pegar os mapas e esquemas do navio. Sim, senhor. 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 Muito bem, pessoal. Muito bem. Vamos lá. Nós vamos zarpar ao meio-dia em ponto. Sim, senhor. Precisaremos de outras coisas antes de nós irmos. Nós? Esta é uma missão extremamente perigosa. Sua presença não será necessária. Ninguém conhece os carnossauros como eu, coronel. Precisa de mim. Tudo bem, estamos com a linha de água a 40 pés. Tanques cheios. Sabe? Eu aposto que o meu avô pilotou um desses daqui na Segunda Guerra Mundial. Experimenta isso. Ele sempre me dizia para pilotar um navio com um boné. Você me lembra alguém? Ah, é? Clark Gable? Não. Yuki. Pô, Jack, cala a boca. Sai daqui, vai, vai. Droga. Alô? Yuki. Sai, Pô, Jack. Que idiota. Chamando o controle do porto. Sim, aqui é o controle do porto, pode falar. Autorizado a sair do porto. 10-4. Hora de rock and roll. Certeza de que eles não vão escapar. Alguma ideia de onde podem estar agora? Agora que estamos nos movimentando, eles podem se dirigir à casa das máquinas. Isso geraria calor. Certo, isso os deixaria em algum lugar na popa. Os tanques com refrigerantes estão no deck C, 2 andares acima dos motores. Ótimo, isso significa que teremos que ir ao parquinho brincar com areia. Há tempos que eu quero brincar com areia, sempre quis. Marcamos os tanques até a escadaria e podemos dispersar a substância refrigerante pela maior parte dos orifícios inferiores.
Com isso, o único problema é vedar o deck superior. Tudo bem com seu departamento? Dois soldadores de carbono e tanques de 40 quilos. Ótimo. Certo. Johnson, Sanders, tranquem o resto do equipamento do compartimento de manutenção o mais rápido possível. Sim, senhor. Vamos fechar todas as entradas, a não ser a da escadaria central e do elevador de carga. Com isso, podemos controlar dois com menos problemas possíveis. É isso. Doutora, preciso de você na cabine de navegação com Rossi para coordenar nosso movimento no deck inferior. Sem problemas. Alguma pergunta? Sim? Certo, você está por sua conta. Tenha cuidado. Boa sorte. Obrigado. Vamos precisar. O que temos aí? Estou vendo outros lugares onde eles possam estar escondidos. Elevador de carga no deck C. Estamos indo para este bordo. 10-4. Continue em frente até o segundo corredor no C-14 e virem à esquerda em direção à popa. 10-4. Uhum. Seguro? Seguro. Apontar devagar. Broadfoot, Broadfoot. Quero que vá até o deck principal e complete a varredura. Depressa. Vamos. Sanders. Johnson. Chequem ali. Muito bem, Rossi. Nós dois varreremos o deck C. Uma parte irá para o deck e a outra para o compartimento das máquinas, certo? Vamos lá. Vamos lá. Rance, lembre-se. Os captores são sensíveis a qualquer movimento. Entendido. É aqui. Está com material, Sanders? Sim, eu estou. Mas uma vez eu vou mostrar para você que um branco pode carregar muita coisa. Vamos logo, está na hora. Por causa do diabo branco, estamos aqui agora. É, tá certo. Isso aqui tem um cheiro bom, experimenta. Uau, como esse troço. Cheira como o Polchek, sei lá. Valeu, vamos sair daqui. Não tem nada aqui. Parece um compartimento de carga, ou sei lá. É, vamos continuar andando. Vamos. Estamos a postos, coronel. Pega essa ponta aí. Tudo pronto aqui, senhor. Muito bem, Sanders. Muito bem. Sanders. Eu vou dar uma olhada ali.
que está vendo? Merda! O Sanders morreu! Oh, Deus! Droga! Merda! Pra cima! É isso aqui pra você, seu bicho feio! Johnson, o que aconteceu? Grant, traga sua equipe aqui. Tire-lhes daí agora. Voltem todos para o elevador, agora! Vamos lá! Droga! Ross, perdemos as luzes aqui. Ligue o gerador agora! Tudo bem, senhor. Seu desgraçado, eu vou acabar com você! Falter! Falter! Acertou nele! Vai, vai! Desce! Coronel, não tenho a menor ideia de onde estou. Johnson, me escute. Continue andando. E se vir alguma coisa maior que um burro, atire. É muito fácil, professor. Johnson, sua única saída é pela escadaria. Eu devia ter lido meu horóscopo hoje. Deve ter escrito para evitar espaços pequenos com criaturas pré-históricas. E devia ter ficado em casa. Johnson, vá para a escadaria agora. Vá para a escadaria agora, vamos! Johnson! Johnson! Droga, onde você está? Volte pra cá agora! Johnson. Jesus Cristo. Ele se foi. Muito bem. Todos vocês para dentro. Desgraçado, tá comendo o cabo. Pra trás! Atire nele! Droga! Rance, Polchek, alguém aí? Droga! Tudo bem. Polchek, algum ferimento? Não. Foi mais legal que a Disneylândia. Rance! Rance, vamos, alguém, me responda. Rossi, caímos no posto do elevador. Eu não sei em que deck estamos. Terá que ajudar a gente. Vamos lá. Está encrencado, senhor. Eu acho que vai ter que ser um pouco criativo. Criativo, é? Certo, então é assim que vai ser. Vamos lá, Brutfoot. Obrigada, senhor. Vem. Tudo bem? Hein? Mas parece que fiquei todo retorcido e quebrado. Nossa, qual será a temperatura daqui? Eu tô precisando é um daqueles São Bernardo com um barril de conhaque agora. Tudo bem, agora chega de conversa. Vamos lá. E vamos ficar juntos. Brutfoot, nos dê cobertura. Coronel, eu não tenho ideia de onde estamos. Mas o que é isso aqui? Polchek, são ovos. Ovos? Legal. Saiam daí. Não! Não! Saiam daí! Polchek, pare de atirar! Pare de atirar, droga! É uma ordem! Brutfoot, saia daí! Saia daí, droga! Pare de atirar! Polchek, saia daí! Oh, meu Deus, vamos embora! Brutfoot, saia daí! Brutfoot! Pra trás, droga! É uma ordem! Pra trás, pra trás!
Obrigado, Paul Jack. Eu sinto muito. Senhor, senhor, eu sinto muito. Eu devia ter reagido. Eu não sei o que aconteceu. Isso é medo, Broodfoot. Tudo bem. Tudo bem. Vamos lá. Vamos lá. Vamos sair daqui. Rance, vamos encontrar vocês na sala do capitão. Senhor, temos que ir para cima. Vamos pelas escadas. Aí vem eles. Com licença. E então, doutora? Está pronta para se juntar ao Partido da Extinção? O que você propõe? Da forma como eu vejo, só temos uma saída. Explodir o navio. Coronel, o casco do navio tem 8 centímetros de aço no mínimo. Temos explosivo suficiente para incendiar o combustível do navio. Temos um detonador remoto. É só colocá-lo nos lugares certos. Calcularmos os atrasos possíveis e assim poderemos entrar e sair daqui com o mínimo de resistência. Senhor, essa é uma perspectiva otimista. Tem uma ideia melhor, soldado? Não, senhor. Vamos nos separar em 2 grupos. Rossi, você vem comigo. Vamos cobrir a popa. Broodfoot e Rogers, vocês ficam com a proa. Nos encontramos no deck às 13 horas. Perguntas? Então, vamos lá. Rance. Eu sei. Tenha cuidado também. Nada como um pouco de explosivos para começar o dia. É, senhor. Como está indo aí, Broodfoot? Isso aqui vai mandar o navio pelos ares. Droga! Ratos de navios! Rossi! Neste momento, eu tenho certeza de que eu preferia estar lutando contra essas criaturas. Concordo com isso. Vamos sair daqui. Ele passou por esse teto como se fosse um papel alumínio. Pode as minhas costas. Cubra as minhas costas. Dê cobertura. Temos que sair deste lugar. Depressa. Cuidado! Não atire! Atire no pescoço! Meu Deus, vamos lá, depressa. Vamos subir, depressa, vamos. Depressa. Onde estamos? Acho que estamos no compartimento de carga do fundo. Temos que continuar andando para evitar o T-Rex. E então nós vamos subir. Tem luz a cerca de 15 metros. Ela está aqui. T-Rex está aqui. O que está dizendo? Deixamos aquela coisa 2 andares acima. Eu não sei, mas posso sentir. Isso é o quê? Uma intuição feminina ou um insight científico? Um pouco de cada. Ah.
depressa, corre! No container! Entra no container, depressa, depressa! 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 Cuidado! Tem uma coisa, é melhor te dizer. O quê? Sou claustrofóbica. Tenho claustrofobia. Se passar por essa, vai sobreviver. Segure-se! Droga, está começando a entortar! Me tira daqui! Faça alguma coisa! Vamos sair daqui, depressa! Vem comigo! Vem! Eu só tenho um explosivo sobrando. Vem cá, Woody. Segure isso. Eu não posso usar este sem acionar os relógios dos outros, droga. Qual é o tempo? 30 segundos na bomba, 20 na proa. Qual é a alternativa? Ou a gente vira jantar, ou a gente vira churrasco em alguns segundos. Você escolhe. Vou botar no churrasco. Vai, pra trás. Pra trás, pra trás. Cuidado. Tudo bem, pra cima, depressa, vamos. Vamos lá, vamos subir, vamos. Por aqui, não pare de correr, não pare de correr. Depressa. Vamos lá, vamos lá. Depressa, não pare de correr. Vamos lá, por ali. Achou que eu estivesse morto? Não, eu só fui procurar uma lembrancinha. Escuta, o que você acha de ter um paciente por algumas semanas? Acha que pode aguentar uma mulher no comando por esse tempo? Eu posso gostar disso. Atenção, atenção, todas as unidades 211. Atenção, atenção, todas as unidades 211. O crime ocorreu há cerca de 10 minutos. Os suspeitos são 6, com armas, e as informações são escassas. O local estava cheio.